exclusivo aí para resenhas de perfumes de nicho, tá? É, devido à grande necessidade e alta demanda aí de um blog brasileiro ou um canal que se tratasse apenas de perfumaria de nicho exclusiva ou indie, esse canal ele nasce com esse intuito, tá? Já vou dizer que as minhas resenhas não são uma verdade absoluta, tá? São as minhas experiências, são decantes, amostras, frascos, backups da minha coleção, a projeção em mim, a fixação em mim, é na minha pele, que por sinal é um tanto relativamente boa, tá? Não tenho problema com fixação de perfumes e não trago a verdade absoluta, apenas quero ajudar aqueles que estão entrando ou já estão ingressados na perfumaria de nicho. Cabe ressaltar aqui que é uma perfumaria um tanto complicada, um tanto difícil de se entender, principalmente quando você está abordando ela, começando a entrar nela, né? A perfumaria de nicho também é uma perfumaria muito custosa, né? Tem perfumes aí que, principalmente essa casa que eu vou resenhar agora, com alto valores, preços assim muitas das vezes até fora da realidade, tá? Mas eu não costumo falar de preços, não costumo falar de valores. Eu costumo falar que a perfumaria de nicho, todo aquele colecionador, os seus frascos, seus perfumes, tem um valor sentimental. Então bora lá, galera. Diaghilev Roger Dove Parfums, tá? Roger Dove começou a brilhar sua carreira de perfumista em 2001 na Guerlain, com Jacques Guerlain. Ali aprendeu seus primeiros passos, né? Tanto que no seu DNA da sua casa hoje em dia pegamos alguns traços de alguns perfumes da Guerlain, tá? Desculpa aí, My Dog, tá? Que é assim mesmo, o que importa é o intuito, tá? E o que acontece? Vamos lá. Perfumista criado por Roger Dove, perfume criado por Roger Dove, tá? Em 2001 ele entra na Guerlain, em 2011 ele cria Roger Parfums, trilha seu próprio caminho, né? Só vou abrir um parênteses aqui para ressaltar que ele trabalhou também, fez um trabalho na Pure Distance, tá? Com alguns perfumes lá com Black e com M, se eu não me recordo, é isso? É assim que se fala lá, Pure Distance Black, Pure Distance M. Se não me engano foi só o M que ele fez, me corrijam aí se eu estiver errado, tá? Então a apresentação é esplêndida, né, luxuosa. Roger Dove, ainda não conheci perfumes, Roger Dove, podem até me chamar de fanboy aí, entre aspas, de Roger Dove, mas se não é minha casa preferida, é uma das, tá? Porque eu nunca vi uma casa que expressa tão assim esplendidamente o luxo, tá? O luxo é questão de luxo e a altíssima qualidade dos materiais empregados, diz Roger Dove em uma de suas entrevistas, que tem materiais, notas nos perfumes, em alguns perfumes que ele faz, que tem 10 vezes o preço do ouro, né? Bom, vou resumir, vou ser prático para esse vídeo não ficar extenso, que eu não gosto de vídeo extenso também, para não ficar monótono. Vamos lá. Diaghilev Parfum, da Roger Parfums. É um perfume madeirado aromático. As notas, sempre a gente sabe que o Roger Dove não economiza nas notas, né? As notas, muitas notas, variedade de notas.
Vou citar algumas aqui: as notas de topo, bergamota, laranja, limão Tahiti, limão siciliano, cominho, estragão, jasmim, rosa, cassis ou rosária preta, heliotrópido, pêssego, tuberose, violeta e ylang-ylang. As notas de fundo: vetiver, patchouli, baunilha, cedro, trevos, madeira guaiaco, musgo de carvalho, ambreta, bijoim, civeta, lada no couro, almisca, bálsamo do Peru e styrix. Acho que é assim que se fala. Quando nós borrifamos de ylang leve na pele, eu acabei de borrifar aqui e tô com um dry down já na outra mão. A gente sente esse blast de essa potência de bergamota, laranja, né? Limão Tahiti, trevo e o estragão, tá? Já de começo, a perfumaria, você não sente o perfume no seu nariz, você sente no seu cérebro. Você cheira com o nariz e sente no seu cérebro. Então a gente já, esses cítricos, essa explosão cítrica, ela me lembrou muito o perfume Paul Mercier da Chanel. Não concentrei, o Paul Mercier é o original, o primeiro lá, tá? Me lembrou bastante aqueles cítricos com aquela pegada vintage, né? Te levando aí pro old school, tá? Leva mesmo, assim, pro old school ele leva, esse cítrico leva. Dentro de 3 a 7 minutos, mais ou menos, já começa a vir um combo floral, tá? Vem esse combo floral, que vem o jasmim, a rosas, tuberosas e violetas, com uma pequena... Com uma pequena pincelada de frutas, tá? Bem de leve. Talvez o pêssego e o cassis, tá? Cítricos, explosão de cítricos, levando a perfumes vintage, Paul Mercier, Sauvage, né? Naquela linha, só que no nível superior, tá? No nível de qualidade superior. Não compare, não tem como comparar. As notas são muito mais realistas, são muito mais naturais, a qualidade das notas é maior, tá? Lembra, só remete assim. Dizia que esses perfumes que eu citei, o Sauvage, né? Paul Mercier da Chanel, são primos pobres aí, né? Primos pobres, tá? Então essa explosão de cítricos acalma dentro de 3 a 7 minutos. Entra o combo floral com a rosa, jasmim, né? Dando aquele ar mais unissex. Ele leva tanto para mulher, tanto para o homem, tá? Esse ar unissex, os cítricos se acalmam. Na base, o dry down, a secagem, já não sinto mais os cítricos, tem esse combo floral ainda. Esse combo floral ele não passa, tá? Ele sempre fica alternando. É de uma complexidade muito grande esse perfume. A civeta eu sinto pouco, tá? A civeta dando toque animálico é só um leve toque, tá? Só um leve toque. Então fica esse no dry down, em toda a sua secagem, ele fica alternando entre flores, frutas e as especiarias, né? Entre o patchouli, noz moscada, ládano, benjoim, é uma explosão de é uma variedade de notas muito grande, uma densidade de notas muito grande, uma variedade muito grande. Então fica as flores alternando, uma hora a civeta aparece, a civeta se esconde, aparece o musgo, e é de uma complexidade muito grande. Trevo eu sinto muito pouco, o que sinto mais no meu nariz, tá? Embora no Fragrantica diz que ali é o musgo e a civeta, e o ylang-ylang, e o pêssego, e o patchouli se mostram, eu sinto mais o musgo, o ylang-ylang, o combo floral e um toque frutal, tá? Nada assim. E as notas se alternam, elas são tão bem colocadas que elas conseguem se alternar, não fica pontas soltas, tá? Então essa é a minha impressão. A projeção é muito grande nas duas primeiras horas. Até a terceira hora é grande. De ylang leve eu considero um dos perfumes mais potentes da casa, da linha Roja Dova, da Roja Parfums, tá? Então fica 2 a 3 metros
entre 2 horas e meia, 3 horas, de 2 a 3 metros, passando dessas 3 horas aí de projeção, ele já acalma mais, está perceptível, tá? É, fixação, mais de 12 horas, né? Você põe perfume e à noite você acorda, no outro dia tá cheirando, vai estar cheirando a Jag Leve, tá? É, versatilidade baixa. É um perfume para uso exclusivo, um perfume para noite, para eventos formais, né? Ou para dias a menos e situações que exigem uma celebração ou uma formalidade mais especial. Semi-formal para formal. Eu diria que até cabe mais um formal, tá? Ele leva. É, idade, eu vejo alguém aí entre 35 a 50 anos usando, tá? Para atingir o público maduro, tá? Vou ser realista. Alguém de 25 anos, eu já acho que força um pouco, porém, se tu quiser usar, né? O perfume é seu, né? Cabe você aí usar, mas eu vejo aí de 35 a 55 anos, a 50 anos, nessa casa 35 a 50, dado, ele cai em ambiente vintage, cai em ambiente old school. Tá? E é isso que você vai ter em Jag Leve, tá? É, perfumes Jag Leve tem uma sutilidade, tá? Eles são sutil. Quando eu falo sutil, não é que eles não projetam, não é que eles não, eles são sutil. A projeção, ela é sutil, mas é como se fosse um licor construído, um licor pegajoso. Na embalagem do frasco, você vê ali o frasco, tem ali no frasco tem aquele líquido, tanto parece que é pegajoso, mas é sutil, é como um whisky diluído, né? Tanto que Roger Dove tem seus projetos também na linha de whisky, se eu não me falo na memória, é o Callaghan, né? Ele faz também whisky. Então, muito da sua experiência com bebidas, ele trouxe para os seus perfumes, né? Se você pesquisar, você vai ver isso aí. Então, alguns perfumes como Enigma, né? Amber Oud, Sultanate of Oman, né? O Sultanato de Oman, ali tu vê essa pegada mais viscosa. São perfumes que projetam muito bem, mas nada como Montale, né? Não é aquelas bombas da Montale que projeta de 5 a 7 metros, né? Tem perfume da Montale e grita sintético, não. Aqui é sutil, os aromas são de extrema qualidade. E fica uma bolha em formato do utente. Essa revisão aí, essa resenha foi do Jag Leve, de Roger Dove, tá? E se inscrevam no canal, né? Se eu falei alguma coisa aí, vocês podem me corrigir. Um abraço, galera. Até a próxima resenha. Tchau, tchau.